Aeroporto do Cairo. Vê se presta atenção. Nós estamos no Cairo. Cairo, a cidade das pirâmides. Como pode ficar aí sentada lendo um livro? É um lugar de aventuras. Não existe aventura na vida real. É por isso que escrevem livros. E continuo sem falar com você. Ah, o que, que é? Foi sem querer. Não foi. O avião errado foi de propósito. Duas semanas na Europa não foi o suficiente. 11 países em 11 dias. Não chega de aventura. Comida estragada na Espanha, alergia na Holanda. Vamos perder nossa ponte para a búfala no John Kennedy e chegar atrasado ao trabalho na segunda. Eu acho que a loja vai sobreviver sem a gente. Eu levo meu trabalho a sério.